Olha, bom dia Marco, bom dia ouvinte. Realmente é um grito de socorro daquelas pessoas que moram em volta de um lado ou do outro, onde passam aquelas torres de energia. Ah, tem o relato de uma pessoa que está aí, não for o vizinho que você está com ele na mão, que esse homem chegou, perdeu a propriedade. E a mulher, a esposa enlouqueceu pela zoada que faz essa coisa. E começa também os animais correrem, aperreado com a zoada. O animal escuta mais que a gente. É raposa, é cobra, tudo. E entrar nas casas, né? E por aí vai. São multinacionais. Por exemplo, aqui perto de Santa Luzia, ele compara ou alugar uma fazenda com 300 hectares para colocar placas de energia solar. E lá tem os quilombolas. E todo o lixo que eles fizeram com esse acampamento jogaram para cima dos quilombolas, tentando expulsar os quilombolas daí da Pitombeira. Agora, que tipo de relato você conseguiu ouvir nesse seminário lá e que realmente lhe surpreendeu, lhe assustou, aliás? O relato desse cidadão que se abraçou comigo, eu terminei chorando muito, ele chorava demais, abraçado comigo, ali por uns 5 minutos, quando ele ia soltando, me abraçava, não ia apertar e chorava mais. E isso me deixou, assim, muito preocupado. Mas eu fiquei mais preocupado também, é porque eu procurei saber aquelas placas de energia solar, de que elas são feitas. Rapaz, aquelas placas, eu digo, olha, eu estou com medo que isso não seja plástico, porque é uma questão mundial. O plástico, hoje tem uma pesquisa da universidade, eu acho que é do Texas, que o plástico já contaminou com uma substância dele toda a água mundial, inclusive a água subterrânea. E isso está causando 4 tipos de câncer. No homem, próstata, fígado, rins e pele. Na mulher, colo de útero e mais esses outros que eu falei. Quer dizer, isso é uma preocupação. Aí eu fui saber de que, eu queria saber, as pessoas daqui que têm mais experiência, de que é feita essa placa. Exatamente, é plástico como outras, é uma fibra, né? Uma fibra de plástico, né? Aí, com 20 anos, essas placas, 300 hectares de placa. Você imagina aí, o que ela mata aqui no solo, porque não pode ter nenhuma vegetação viva embaixo dela, certo? O que ela mata no solo. E depois de 20 anos, aí você paga a energia, com 20 anos você ganha o aparelho. Só que com 20 anos aquelas placas estão vencidas, elas não prestam mais. Aí é onde está o problema. E o lixo eletrônico, o que é que vão fazer dele? Para onde vai esse lixo? Quem vai tomar, quem vai ser o responsável por esse lixo? Geralmente quando as empresas de energias eólicas se instalam numa região, eles aparecem com o discurso de gerar emprego, né, de gerar economia, de, por exemplo, a pessoa que aluga arrenda a sua terra para montar uma torre daquela, ele vai ter uma renda melhor para a sua família. Isso fica mais no discurso apenas? Olha, é o seguinte, digamos que eles vão pagar R$ 3.500 para colocar uma antena daquele, um catavento daquele lá. Mas isso é durante, parece, 20 anos e depois ela é renovada. Daqui a 20 anos, quanto é que eu vou receber? Se eu recebo 3.500, quanto é que vale R$ 3.500 daqui a 20 anos, entendeu? É uma sabedoria. E logo eles compram primeiro os políticos, governador do estado, prefeito e a justiça. Para você ver, eu vi relatos lá de pessoas que o cartório trabalhando, um cartório trabalhava a noite todinha para fazer esses contratos que ele leva para os pequenos agricultores e não informa o que é, e o cara nem vê, só assina o contrato, ele não sabe o que está assinando. E depois disso, o que será que tem nesse contrato? Quer dizer, é um risco muito grande para o pequeno. O grande sabe o que está fazendo, porque, por exemplo, o governo do estado, um prefeito, vai receber muito dinheiro para aceitar no município dele isso, né? Mas os impactos ambientais talvez não compensem. Para o prefeito, para o governador, para os promotores, que também, segundo dizem, que são comprados, isso, porque nós tivemos muito dinheiro, mas para o pequeno. Aí tem os vizinhos de um lado e outro. Esse vizinho que está aí com esse relato, fica a 15 quilômetros de uma dessas torres. A esposa dele enlouqueceu, ele levou para a cidade,
Tentou tratar, até hoje não ficou boa. Ele abandonou, o sítio está lá abandonado, 35 hectares, e disse que não tem como voltar, que não vai voltar. Porque esse sítio dele foi do pai dele, gente. Quem sabe talvez até dos avós. E esse homem viveu lá a vida todinha. Agora, depois, o homem com quase 80 anos, é seu Simão o nome dele, é quase 80 anos, é, perder isso, sair do habitat e morar numa cidade, é um impacto violento demais. Portanto, eu venho para Caicó com essa missão de vou me reunir com o seu bispo, o sindicato, eu já falei, eu fui com Paulo Júnior, da Cartes, né? E nós vamos se reunir em Caicó e tentar fazer um seminário, alguma coisa, para discutir esse assunto aqui. Porque o sindicato tem que sair daqui da sede e ir para a base lá, viu? Para enfrentamento com esse povo. Não pode deixar esse povo chegar e fazer você assinar qualquer documento sem você saber o que é. Porque depois vem. Gringo só quer dinheiro. Gringo não vem trazer vantagem. Gringo vem trazer, ele quer dinheiro. Depois que ele ganhar o dinheiro dele, quem quer que se vire. Né? Quer dizer, nós podemos ter como essa história do câncer do plástico, nós podemos ter um problema muito sério ambiental e provocando tanto esse. Aí é muito grave. Precisa se discutir o plástico com muita segurança, porque é muito complicado.